tudo bem? No vídeo de hoje, nós vamos fazer a nossa tão pedida salada, tá? Recebi bastante pedido de vídeo sobre a salada aqui no YouTube, tanto no YouTube quanto nas fotos no Instagram. Demorei um pouco para fazer o vídeo, porque eu queria terminar as videoaulas de como montar um criadouro. Então, agora vamos fazer a nossa salada, tá bom? Antes da gente ir pro vídeo, já se inscreve aí no nosso canal, ativa o sininho para receber as próximas notificações e segue a gente lá no Instagram. No Instagram tem muita coisa lá primeiro, tá bom? Ó, com relação à salada, como que eu faço aqui, tá? Todo dia de manhã eu preparo a salada para as aves e ofereço cedinho, tá bom? Eu ofereço a quantidade certa para cada casal consumir naquele dia, certo? Para os agapornis, eu dou uma colher de sobremesa, dá mais ou menos 10 gramas, tá? Por dia, para casal. Para as calopsitas e para o cabeça de ameixa, eu dou uma colher de sopa. A colher de sopa dá mais ou menos 15 gramas da misturinha da salada para casal. Para os mustache e para os ringneck, eu recomendo aí que dê 2 colheres de sopa, tá bom? Dá 30 gramas para casal. E para os grande Alexandre, dá pelo menos aí umas 2 colheres de sopa e meia, tá bom? Vai dar quase uma de 40 a 50 gramas por casal, tá? Lembrando que eles não vão comer só isso. Eu também dou aqui a mistura de sementes, certo? Para completar aí a dietinha deles. E você ainda pode complementar, tanto para o mustache, o ringneck e o grande Alexandre, mais algumas frutas em potinho separado. Não vou misturar com a salada. Como, por exemplo, banana, mamão, maçã. Eles gostam bastante de frutas, certo? Aqui, eu já sei quanto as minhas aves comem. Então, eu já sei quanto que eu vou usar do legumes e da verdura. Eu já sei quanto que eu vou usar de farinhada. E eu já sei quanto que eu vou usar de ração extrusada. É a medida certinho que eu tenho aqui para não sobrar, tá bom? A salada e não faltar. Essa salada, gente, se sobrar, eu não guardo na geladeira. Eu jogo fora, tá bom? Eu já fiz um teste aqui, já guardei para saber o que aconteceu no dia seguinte. Ela fica branca, ela fica opaca, ela fica ela perde a cor. Então, eu não recomendo que guarde essa mistura na geladeira para poder estar servindo o outro dia, tá bom? Se você não sabe aí quanto que sua ave come, eu recomendo que você faça sempre um pouquinho a mais para você conseguir cuidar de todos os casais, tá? Então vamos lá, eu vou mostrar aqui. Vocês não precisam usar exatamente esses ingredientes. Eu comprei esses porque eu gosto de dar 4 tipos diferentes, tá bom? E eu comprei sempre o que tá na promoção. Agora eu vou mostrar aqui pra vocês como é que eu faço. Então vamos lá. Aqui hoje, hoje não. Geralmente, o que eu uso aqui? Eu uso esses 4, tá? O que seria esses 4? Aqui eu tenho 100 gramas de uma beterraba. Tenho 100 gramas de uma abobrinha. 100 gramas de cenoura. E 100 gramas do pepino. Esse pepino aqui é aquele, eu acho que é o pepino japonês, sei lá. Esse aqui é aquele pepino bem grossão. O maior que tem, ele é mais barato do que aquele compridinho. Então, eu tô usando dele. Gente, por que 100 gramas? As minhas aves aqui, para dar certinho a quantidade dessa salada que eu vou dar para elas, dá 700 gramas dessa misturinha, tá? Então, o que eu faço aqui? Eu uso 400 gramas disso aqui, tá? Eu vou usar 200 gramas da minha ração extrusada. E eu vou usar 100 gramas da minha farinhada verde. A farinhada verde que eu falo é uma farinhada normal. Vocês podem estar usando aí qualquer farinhada. E eu misturo... nela eu ponho o aminoácido e ponho espirulina, tá bom? Tem vídeo aqui no canal sobre a farinhada verde. Nessa aí só não vai o ovo, é a farinhada, a espirulina e o aminoácido. Então vocês perceberam o seguinte, eu uso sempre o dobro. Se é 100 gramas de farinhada,
Eu uso 200 gramas de ração extrusada. Se eu uso 200 gramas de ração extrusada, eu uso 400 gramas de legumes e verdura, certo? Hoje tem pimenta. Essa aqui é pimenta dedo de moça. Eu tava com umas pimentas lá no meu pezinho de pimenta. Como ia perder, eu piquei aqui também. Precisa tirar a semente? Não, não precisa tirar a semente, tá? A ave não tem aquela parte no paladar que arde o biquinho dela. Então ela come com semente mesmo, eles gostam. E eles não sentem nada, ao contrário da gente. Certo? Quer usar outra coisa sem ser isso? Ah, vamos supor, a beterraba tá cara, mas a maçã tá barata. Se você quer substituir a beterraba pela maçã ou por alguma outra coisa, não tem problema. Pode pôr jiló, pode pôr couve, pode pôr agrião, pode colocar almeirão, que mais? Pode colocar quiabo, tá bom? Pode colocar vagem. Eu vou deixar o link do vídeo aqui na descrição deste vídeo aqui sobre os alimentos permitidos, certo? Eu gosto de manter esses quatro, porque esses quatro eles sempre entram na promoção aqui perto. Onde que vocês vão comprar? Se for poucas aves, compra no mercado mesmo, tá? No mercado, no atacado, alguma coisa assim. Eu geralmente compro pra semana. Agora, se vocês têm muitas aves, é melhor comprar no Ceasa, que sai mais barato. Então, vamos lá. Eu vou picar. Eu vou picar tudo bonitinho. E depois eu vou colocar ali no processador, certo? Vamos lá, então. Aí, o que que eu faço? Eu vou passar ele para uma bacia grande para eu poder misturar agora a farinhada e a extrusada. Eu usei todos com casca, tá? E como que eu limpei esse alimento aqui? Você vai pegar o vinagre de maçã. Tem que ser o vinagre de maçã. Não pode ser vinagre colorido, vinagre de álcool, vinagre de limão. Não pode ser nenhum desses. Tem que ser o vinagre de maçã. E como que você vai fazer? Esse alimento você vai colocar dentro de uma bacia grande com água e com vinagre de maçã, tá? O vinagre de maçã, ele mata bastante bactéria, bastante fungo. E limpa bem aí, esfrega bem bonitinho para você tirar todos os componentes químicos que as pessoas usam no plantio, certo?
Então, tá aqui, eu vou passar todo o alimento com casca e tudo para a bacia. Olha que coisa linda. Bom, 400 gramas picado. Então agora eu vou colocar 200 gramas da minha extrusada. Gente, qual extrusada vocês vão usar? A que vocês quiserem. Aqui suas aves já estão acostumadas a comer aí, tá bom? Uma que vocês sabem que ela come. Qualquer extrusada. Então tá, 100 gramas aí da 200 gramas da ração extrusada, 200 dividido por 2, 100. 100 gramas da minha farinhada verde. Ó, ela é verde mesmo, tá vendo? Ela fica verde por causa da espirulina. A receita da farinhada verde é o seguinte: vocês vão pegar aí uma farinhada de sua preferência, tá? Para 500 gramas da farinhada, vocês vão colocar 5 gramas de espirulina em pó e 10 gramas do aminoácido. É, aí você pega, mistura, né? E fica desse jeito aqui. Eu gosto de dar muito essa farinhada verde com ovo e milho para as aves. Bom, mas enfim, tá aí. Gente, é só mexer agora. Antes eu colocava tudo no processador lá. Só que eu percebi que ela começou a farelar a ração extrusada. Então agora eu misturo na bacia mesmo, fica bem misturadinho. Tá aí a nossa salada, certo? Vocês vão ver que a hora que vocês estiverem mexendo aí, aqui no caso ela tá bem úmida, ela tá meio que grudando ainda. Então, o que vocês vão fazer antes de servir? Vocês vão esperar meia hora, tá bom? Porque a ração extrusada, ó, ela vai chupar essa aguinha aqui que o legumes, que a verdura, que a fruta, o que vocês forem usar, usa. É, o que elas forem usar, usa, foi boa. Ela vai chupar o que vocês tiverem colocado aí nessa misturinha. E isso aqui vai ficar mais sequinho, tá bom? É bom pra não grudar na tigela. Então, espera aí meia horinha. Depois você vem e mexe de novo isso aqui. Como que você vai esperar? Pronto, meia horinha, daqui meia horinha você volta e serve para suas aves. Aí eu vou mostrar lá para vocês como é que eu faço. Bom, então voltamos aqui. Passou meia hora já. A colher, gente, que eu falei, ó. Essa aqui é a de sopa. Essa aqui é de sobremesa. Vocês podem ver, a colher de sobremesa é menor, tá vendo? Ó, ela cabe dentro da de sopa. Se vocês estão na dúvida, o que vocês vão fazer? Vocês vão pegar a tigelinha. E ó, eu só pego um tanto assim, ó. Não precisa encher a colher nem nada, ó. Deu 22 gramas, não tem problema.
Esse aqui é o que eu dou para as calopsitas e para os ameixas. E esse aqui é para os agapornis. Olha lá. Certo? Aí depois disso, eu só ponho na gaiola para eles comerem. Tá bom? Ó. Aqui ainda eu vou passar a semente e vou colocar as outras coisas. Aqui, ó, como vocês podem ver, tem a água, tem a extrusada que eles pegam aqui, né? Olha lá, sai até ali dentro um pouquinho. E aqui é a semente e a salada. Ó, aqui no caso a salada eles comeram tudo. E a semente aqui só tem casquinha, ó. Aí vocês limpam um potinho e servem a comida nova, tá bom? O vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esquece aí de curtir o nosso vídeo, se inscrever no nosso canal. Ativa o sininho para receber as próximas notificações. E se você gostou, gente, compartilha bastante. Porque essa é uma alimentação muito bacana para vocês estarem dando para suas aves. E até a próxima!